latching sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Qual vai ser? Ah, essa aqui. Já prepara aí. Ai, peguei o cabinho pequeno. Alô! Samba. Gente, eu não sambei de dentro do carro hoje, né? Quase sambei de dentro do carro, mas eu digo, deixa eu chegar e sambar ao vivo e a cores. Quem é vivo sempre aparece. Quem é vivo sempre aparece, né, gente? Eu apareci e é assim, né? Pudesse estar mais presente aqui. Mas logo, logo vou estar muito, muito mais presente na vida de vocês, com vários vídeos diários. Esses são os meus planos. Deus quiser. E ele há de querer, ele quer. Sei que ele quer. Vamos trabalhar, meu povo. Vou começar limpando a câmera, né? Porque vocês não são nem obrigados a olhar pra mim embaçada. Cadê? Estão me vendo desembaçada agora? E nós já estamos aqui limpando o banheiro. Esfregando, bem esfregado essas pias. E ó, te dizer, viu, gente? É muito bom quando a gente faz as coisas, mesmo aquilo que não é suposto de a gente estar fazendo, sabe? Suposto é um verbo em inglês, mas você entendeu o que eu quis dizer. Muito, tudo que você fizer com amor, com honestidade, você sempre, sempre, sempre vai ter um retorno bom, né? E é claro que não era o sonho dos meus pais que eu estivesse no outro país trabalhando como faxineira. Mas eu fui escolhendo meu caminho e as coisas foram acontecendo. Mas eu, sinceramente, eu nem reclamo de estar trazendo esse trabalho aqui, que é um trabalho que eu não vou fazer pro resto da minha vida, é um trabalho temporário. Que eu aprendi a fazer aqui, né? Porque no Brasil a gente faz faxina na nossa casa, né? Eu nunca fiz curso de faxina, muita coisa eu vim aprender aqui. E essa minha cliente dessa casa, é muito legal, gente, você ter dos seus clientes a recompensa, sabe? A recompensa do seu trabalho, de saber que você faz um trabalho bom, que você não tá enganando ninguém, que você não tá fazendo jeitinho brasileiro, que você não tá enganando a sua cliente. Por mais que às vezes eu faça esses vídeos aqui e tô aqui, daqui a pouco, ó, eu dou gás e sempre saio, recebo elogio, sempre recebo muita gratidão. E no dia do meu aniversário ela me deu um presente e disse pra mim, escreveu um cartãozinho, coisa mais linda, e ela disse que o melhor dia da semana é o dia que eu venho pra cá limpar a casa dela. Porque ela volta pra casa com muita satisfação, sabendo que vai estar a casa limpinha, cheirosa. E eu fiquei com muito orgulho de mim, de saber que, por mais que seja um serviço que eu não quero fazer pro resto da minha vida, eu faço ele com muito amor, dou o melhor que eu posso, não tô enganando ninguém, tô fazendo com muita honestidade. Né? Já que ela tá me pagando direitinho, me paga. Ai, não acredito, derramei. Ai. E é isso, é muito bom. E é sobre isso que eu quero falar com vocês hoje. Sobre trabalho aqui na Havaí. E sobre por que, eu já quero começar até de uma forma polêmica, por que é que algumas pessoas vêm pra cá e não arrumam trabalho? Por que é que elas saem daqui falando mal, não gostaram do Havaí, porque é que elas não conseguem. Porque uma pergunta que eu recebo diariamente, gente, é: tem trabalho no Havaí? Esses dias eu conheci uma menina que ela me fez essa pergunta um tempão atrás. Tem trabalho? E eu respondi. E é uma pergunta que as pessoas me perguntam muito: tem trabalho no Havaí? Tem trabalho no Havaí? E esse vídeo é sobre isso. Tem trabalho no Havaí? Mas será que você merece? Merece que eu digo, gente? Será que você é pra estar aqui? Será que você
deveria estar aqui trabalhando na Havaí, e eu vou responder pra vocês depois que eu entrar aquela bagunça que eu fiz aqui. Eu tô aqui nervosa assistindo o Felipe Toledo e o Ítalo Ferreira, a final do Campeonato Mundial. Gente, eu tô torcendo muito pro Felipe. Desde que eu cheguei na Havaí que eu torço pra ele ser campeão mundial. Porque ele merece muito, esse menino. A minha família, a gente torce por ele. Esse é o nosso favorito desde que eu cheguei aqui. Vamos ver. E ó, já fiz bastante coisa já. Tô descendo já. Então, câmeras, me perdoem. Felipinho, campeão! Não posso gritar, né, gente? Mas eu já gritei, já dei uns gritos sem áudio ali em cima. Uns gritos com o mute ligado. Felipe Toledo, campeão, gente. Desde 2014 que eu sei. Comecei a vivenciar essa coisa de surf, do mundo do surf, que eu torço por ele. E campeão mundial de surf. Esse que é um negócio, né? Não é pequeno, não. E agora eu vou almoçar. Desculpa aí que a gente tava no assunto. Mas eu vou ter que almoçar, gente. Tô com fome. Isso aqui, ó. Meu snack. É um lanchinho. Ops. Aqui tem um leite de amêndoas. Com a minha proteína, mas mais tarde. Isso aqui é uma água com gás, com cafeína. Que eu preciso pra voltar. Pode ir cedo, né? Até que meu almoço. Isso aqui, essa água. Minha água. Botar água congelada. Pra não ter a comida fria. A água eu vou tomar. E meus ovinhos pra mais tarde. Leite também. Minha proteína. Isso aqui é uma carnezinha moída também. Que eu gosto de fazer de lanchinho, sabe? E um chocolatinho, né? Porque eu também sou filha de Deus. Vamos almoçar. Gente, e por que que eu trago todos os meus lanches? Porque é muito fácil sair da dieta quando você come fora, sabe? Você come qualquer porcaria que você vê na frente, ou que tiver da vontade, ou quando você tá com fome, que teus olhos olharem, você vai lá e come sem saber se aquilo ali vai ser bom pra ti, né? Então, a dica pra quem quer se manter na dieta é organizar os seus lanches e levar todos com você, no seu trabalho, porque aí você não corre o risco de ficar com fome e comprar outras coisas por aí. Além de economizar dinheiro, né? Hello! Estamos de volta com a nossa programação normal. Enquanto eu tenho tempo para conversar com vocês e falar um pouco sobre esse assunto. Sobre o que eu te falei mais cedo. Tem ou não tem trabalho no Havaí? Então, gente. Trabalho tem. E tem. E tem. Apesar de que... Aí tem uma criatura aqui, e sempre tem aqueles, né, gente, que todo e qualquer serviço que aparece, mesmo ela estando cheia de trabalho, mesmo ela estando não podendo pegar mais um cliente, ela se oferece, nem que seja pra deixar o cliente na mão e dizer que não pode atender ele. Ela não sabe passar trabalho pra ninguém, ela não sabe recomendar ninguém, mas enfim, isso aí é pra outra história. Mas ter tem. Sabe? E invejosos dirão que não tem. Invejosos dirão que a ilha tá cheia. Invejosos dirão não venha, eu vim, mas você que não venha, sabe? O negócio, o trabalho, que toda vida eu falo pras pessoas que querem mudar pro Havaí e que querem procurar um emprego aqui, que são imigrantes e que não tem muita oportunidade, é que eu digo, as pessoas saem de onde elas estão. Seja Boston, seja Nova York, seja da Califórnia. E como todo começo, todo lugar que a gente chega, eu sempre digo para as pessoas que me perguntam, gente, tem trabalho, mas a maioria das pessoas não querem chegar e começar do zero, e chegar e começar na humildade. Todo lugar que você vai, gente, as pessoas, elas têm medo de perder, sabe? Então elas já chegam no lugar, mesmo, não interessa a experiência que você tem, não interessa quanto de ano que você já trabalha com isso, todo lugar novo que você chega, eu acredito que você tem que chegar com humildade, sabe? É assim em todas as áreas da vida. A não ser que você venha com um emprego já
certo, você não vem, tipo assim, você, ah, você conseguiu ser contratado antes mesmo de chegar aqui, aí você já sabe o seu cargo, você já sabe a sua função. Mas se não, até mesmo no mundo do surf, né, que a gente acabou de ver, você vai chegar para surfar num pico novo, tem uns locais ali, você respeita o local, respeita as regras do local, não fica pegando as ondas do local, fica só com as, sabe, as rebarba para você, com aquele respeito com o local. Então, a maioria das pessoas, elas não querem perder, sabe? E é por isso que a maioria delas, né, digamos, 80% delas tem muita vontade de vir morar no Havaí, mas não vão conseguir porque elas estão com medo de perder. E para a gente ganhar coisas grandes, a gente vai ter que perder outras. Todo passo que a gente dá para frente, alguma coisa ficou para trás. Então as pessoas não querem perder nada, elas querem ganhar tudo, elas não querem se arriscar. E a primeira regra para você vencer na vida, sabe? Se você vai ver toda e qualquer pessoa que um dia que foi um grande, Steve Jobs, seja lá quem for, foram arriscar. Sabe? Eles arriscaram e, em determinados momentos, perderam várias coisas. Então, as pessoas não querem chegar aqui, construir a vida dela com humildade, sabe? Não querem começar na humildade. É o que eu sempre digo, gente, ó, você vai chegar aqui, você vai fazer sua cartela de cliente, seja lá como você vai procurar, seja lá como você for, se você for com limpeza, vou te dar o exemplo da limpeza. Você vai chegar aqui e você vai procurar os seus clientes. Né? Você vai chegar com uma grana já, toda vida eu digo, vem com uma grana para passar uns 2 meses, não ficar apertado, pagar o aluguel, e você ir fazendo a sua cartela de clientes. Gente, hoje eu tenho todo esse material que eu mostrei para vocês no início, mas no início eu comecei como ajudante, comecei aprendendo. E aí eu entendo que as pessoas que já alcançaram certas coisas, já têm uma companhia lá em Nova York, ou seja lá onde foi, quando chega para Havaí, que tem começado zero, elas já querem, elas já chegam com a imposição, com a... Mas eu já sabia fazer isso e às vezes não querem se submeter a nada, sabe? E se você não quer submeter a nada, tá tudo bem. Eu só acho que você... então tem que se virar só, sabe? Muita gente tá aqui sempre procurando ajudante, sempre tem amigas procurando ajudante pra limpeza. E eu já vi exemplos até de pessoas que trabalham na construção falar, ó, os caras chegam... Com a experiência que eles tiveram lá, no estado que eles já viveram, ah, eu sei fazer isso, eu sei fazer aquilo, então, cara, eu pago 25 a hora. Ah, mas eu sei fazer isso. Ah, mas eu pago 25 a hora. Ninguém tá botando a mão na arma no seu pescoço. E aí se acha humilhado, se acha, mas porque eu tenho experiência, e aí porque agora eu vou chegar e vou só fazer aquilo. E aí, aos poucos, às vezes, aconteceu de amigos meus de o cara provar, sabe? Se você já ganhava mais lá, então, se você não quer ficar nesse trabalho, tá tudo bem. Procura outro, talvez, que te pague mais. Mas esse, você vai ter que, às vezes, provar um pouco que você merece e que você sabe fazer aqui. Porque da boca pra fora é muito fácil você dizer, ah, eu sei fazer isso, eu sei fazer aquilo, sabe? Então, você vai lá, faz. E aí, muitos amigos meus, aconteceu já de na área da construção, a pessoa chegar e dizer, ah, eu sabia. O cara chegou lá, mostrou, e aumentei o salário dele, pro quanto que eu podia e tal, e depois o cara arrumou, ficou ali na humildade, trabalhando comigo, sendo meu helper, e depois o cara arrumou os trabalhos por si só, e foi trabalhando, e é assim que eu digo pra todo mundo que vem pra cá, sabe? Você fica com medo de não ter trabalho? Começa como helper, helper da limpeza. Ai, mas eu já tinha minha empresa. Então, abre tua empresa aqui, vai procurar teus clientes. Mas se não, se quer começar com um helper, começa pianinho, sabe? Começa criando teus clientes, fazendo teus clientes, ganhando ali. Porque o Havaí é sobre isso, gente, sabe? Não é sobre ganhar mais, não é sobre... Apesar que você vai, se você for uma pessoa boa, trabalhadora, você vai sim ganhar o que você merece, aquilo que você disser que você merece ganhar, sabe? Mas esse lugar, ele é muito mais que beleza. Quem já veio aqui, quem já... Ouviu meus vídeos, veio eu falar o tempo inteiro. Esse lugar é sobre uma energia que vem... Tipo assim, eu não tenho nem palavras às vezes pra explicar o que é o Havaí. Uma energia de cura, uma energia de te ensinar a fazer o bem, pra te transformar, pra quem deixa, né? Porque quando você não deixa, você vaza. Você vaza. E também não vou dizer que aqui só tem gente boa, não, porque tem gente que tá no início do processo. Tá bem no iniciozinho do processo, que ainda vai penar muito pra aprender, né? E que só não saiu daqui ainda, porque tô dizendo que aqui é a ilha
dos ursinhos carinhosos, não, sabe, gente? Mas eu acredito muito, sabe, na energia surreal que tem nessa ilha. Porque não é só sobre beleza, lugares bonitos tem nos Estados Unidos inteiro, tem no mundo inteiro, mas quem veio pra cá sabe o quanto é diferente, por isso que eu não consigo nem colocar em palavras o que é o Havaí. Então quando você vem pra cá, se você vem disposto a aprender, sabe, a ser humilde, a começar, eu acho que isso é só o atalho pra tu tá lá na frente daqui a pouco. Mas tu vai ser testado um pouquinho às vezes. Vai encontrar gente ruim no caminho, vai encontrar gente boa. Vai ter, assim, gente que vai querer se aproveitar, querer pagar muito, muito baixo. E aí tu vê aquela pessoa ali, ó. Não precisa sacanear com ela, não. Ela mesmo tá se sacaneando a si mesma. Se for uma pessoa que tá querendo se aproveitar de ti, que vê que tu consegue trabalhar bem, que tu merece ganhar mais e não te paga mais, tu vai sair logo dela. Tu vai sair e vai encontrar algo melhor pra ti, porque já aconteceu comigo, sabe? E é sobre isso, é sobre isso. Você quer vir pra Bahia, aqui tem trabalho sim, mas se prepara pra batalha, se prepara pro caminho, com muito entusiasmo, muita alegria, com energia boa, com coração grato, sabendo que na hora certa, Deus vai colocar as pessoas certas no teu caminho. Um beijo pra todo mundo, eu nunca peço, gente, curte. Dá uma curtidinha, não custa nada. Era pra eu ter pedido no primeiro início do vídeo. Mas é porque eu não faço roteiro pra fazer esses vídeos, gente. E aí eu acabo esquecendo. Mas curte esse vídeo, compartilha com alguém que você sabe que já falou sobre o Havaí ou que tem vontade de vir no Havaí. Compartilha, faz um comentáriozinho. Me manda amor. Aloha!